Eu sou José Marçal Filho, compositor inédito de músicas sacras. Estou em São Paulo e estou disposto a gravar uma música, uma das minhas letras, intitulada Partilha, dedicada a meus amigos aqui em São Paulo, também a nossa paróquia de Pio XII, Padre João de Cristoso, Padre Valdemir, Doutor Ambrosio e família, meus familiares, o Madisone e todo mundo, a Helena, nossos familiares, nossos amigos religiosos, porque trata-se de música sacra. Orgulhar-se do poder é uma contradição. Confiar nos bens que passam, isto é contra a salvação. Onde está o teu tesouro? Aí está teu coração. Aprenda a administrar todos os bens que Deus lhe deu. Quem partilha os bens com os pobres, Deus abençoa o que é seu. Quem defrauda o seu próximo, proceda como Zaqueu. Quem ama a Deus e ao próximo, não degrime a vida alheia. Quem é manso de coração, está livre da cadeia. Quem come o pão da mentira, depois se torne areia. Para ser fiel a Deus, que é de suma importância, isto é uma conquista que começa na infância. Quem fugir desta verdade vai ficar na arrogância. Busque a palavra de Deus, o dom da sabedoria. Cultive mais sua fé, vivendo no dia a dia. Só se defende do mal aquele que em Deus confia. No mundo existe católico que ainda não conhece os mandamentos da igreja. A voz do santo pastor, que é o Senhor da messe. E os sete sacramentos, você pergunta quais são. Primeiro o santo batismo, segundo a confirmação, terceira a Eucaristia, que pra nós é uma missão. Penitência ou confissão é o quarto mandamento. Intervenção dos enfermos, se der ódio a presente. Sétimo é o matrimônio, que chamamos casamento. Entre sete sacramentos, que dos pais fiz a missão, temos que vivenciar como santa devoção. Eles são indispensáveis para a nossa salvação.
pra dizer, lá onde não se reza, para Deus é uma fé, porque quem reza se salva, quem não reza se condena. Coração brota do peito, do coração e da mente, não havendo caridade, existe partida, Deus a esse faz presente. Repetindo, aonde existe partida, Deus a esse faz presente.